Eu morria de raiva e ela tava mais linda cada vez que eu olhava. Dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do that thing you do before. Não vou nada disso, caberá só me esquecer. Prazer carnal. A vida digital, eu já havia dito, ela existe em todos os lugares. É quase impossível conceber hoje estar no mundo sem um celular com acesso à internet. Oi, Vitória, tudo bom? Tu tá usando o Amplifone? Oi, tudo certo. Eu tô usando bastante. Levo ele pra cozinha quando eu vou fazer almoço. Aí eu coloco uma música, um podcast. Aí assim fica muito bom. Que eu escuto na cozinha inteira. Também tô usando pra fazer videochamada, né?